Na verdade, como a gente vê Jesus, né? Jesus, ele no judaísmo, ele foi considerado um judeu, que durante boa parte da vida dele foi ortodoxo, mas chegou um momento da vida dele que ele, na visão judaica, ele mudou a sua visão de vida. Ou seja, ele teve os seus apóstolos, foi intitulado e se auto-intitulou um profeta, e começou a falar de todos os milagres, todas as coisas que ele fazia ou dizia fazer. Os judeus então viam ele como um rabino, como uma pessoa boa parte da vida elevada, mas não como de fato um profeta e não como Messias, porque a Torá diz que Messias, quando chegar da tribo de Judá, ele vai retornar toda a casa de Israel, ele vai trazer um mundo melhor, a era messiânica não vai ter guerra, a era messiânica não vai ter idolatria, e a gente acredita que isso infelizmente não aconteceu com a vinda de Jesus. A gente